lavoro sai, oe kusi jaku atauru ihameti peyalahe. Nae biti ihaloro, nae biti ihaloro sae. Governo sai da maqueta aqui do centro, presidente da maqueta aqui.
Tambane, ita bahaya kafatu, ita ne pogo di anu ne. Ini mai kuali ane kursi je sambahan, beyo lusi na lusa, ini nu ne herde. Ini tahun dapat tesi, au hanoi, primetu, disintendimenti a toko, ya lideranza. Segundo, si dá o tempo, nós, para o governo, a do halal e educação cívica ainda que bote, que clara, para então Portugal compreender o processo de desenvolvimento, né? De lá o nosso anúncio, lá o clio que anúncio. Bem, bem, vai ter anúncio, né? Para que temos um partido ali, todo o mananfo, né? Manantia, independência, moço, partido bárbaro. Então, vai ter anúncio, né? Namcari, o partido ser minelar. E vai ir a partir do que não manan cá o governo tira a rua tia fal veterano tira e a partir do seu seu né é mafia tira então tira é cria se o grupo há o conflito na fatem é de simular haria de pro minha mãe este seria lá é Fredlin na fatem lá considera Governo ainda até o contrário, tamba legalmente inconstitucional. Media, halua sapo governo. Ema ida dia pele, ida dia la pele, ida dia constitucional, ida dia la inconstitucional, ida deve marlos. To até a data ida deve haukuliale, si dao defini nia los. Si raya capacidade, maibe latiha maturidade politica. Nebe que uda diferencia ne atu patu hare malu la dia uda ne ida di interesse atu patu malu ita na register lorde la vale ita na atu subdistrito la vale ita na sit sucursira la vale sit di adesera la vale musu coordenador partino vale di upate sit sucu musu coordenador artes marciais bote sit sucu autoridade in sucu mun problema ne Ita hoto-hoto hanya sanggup kunai, ita hakikan makanya komunidade mak sembre, zawe sih mak salah ella. Mungkin tuh kami hari ini yang buatin salah perderu, salah sih naik unusia.